Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal. Quero te contar, vamos falar do Ilha Record, é esse reality que está dando o que falar, já com tretas, confusões. E aí, durante uma brincadeira, Nádia obriga Thomas a vestir suas roupas. É pessoal, Thomas comparou as estampas dos vestidos de Nádia com toalhas de mesa, mas a atriz revidou. Vamos entender o que, que aconteceu. A manhã dos exploradores começou animada. Logo cedo, Vabesca agitou o café da manhã e cantou a música Beijinho no Ombro. Enquanto isso, no quarto, Nádia organizava sua mala até que Thomas comparou as estampas do vestidos da atriz com uma toalha de mesa. Nádia não gostou da brincadeira e fez o colega vestir as roupas com a ajuda de Antonema. Elas ainda fizeram um coração na bochecha de Thomas com um batom rosa. E aí, pessoal, o que vocês acharam aí da atitude de Nádia? E aí, o Thomas tinha direito aí de comparar as roupas de Nádia com toalha de mesa? Será que o Thomas foi um pouco invasivo, não, nas roupas da Nádia? Deixe aí nos comentários. Eu quero pedir a você, que ainda não é inscrito aqui no canal, quero te contar. Se inscreva, deixe seu like e ative o sininho para toda vez que eu postar vídeos novos, você estar recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo!